Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Quem tá falando aqui é Mazinho. Ó, hoje eu irei fazer consertar esses bicos aqui. Esses bicos de máquina. Ela sofre um desgaste e fica com essa folga. Essa folga aqui é onde o bico não consegue encontrar direito aqui. Aí fica entrando terra para dentro. Aí o pessoal fica se reclamando muito que tá entrando terra para dentro do bico. Por quê? Não é porque o bico não tá abrindo direito, o espaço tá pouco não. É questão desse, maioria das vezes é só esse pino aqui, ó. Esse pino aqui que ele dá um desgaste e pronto. Essa outra também tá do mesmo jeito. Já foi feito. Outra pessoa já pegou para fazer esse serviço, só que não sabe desse detalhezinho aí, ó. Ó, a folga que ela tá. Essa tá com uma folga excessiva. Para começar, eu vou deixar esse bico na posição original dele. Aí eu dou um ponto de solda aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. Para deixar ele já posicionado na posição que eu quero, posição correta. Para eu tirar esse pino e ele não atrapalha. O que a pessoa tinha botado aqui foi um aqueles fuso. Eu não sei de que é, mas é tipo uma rosca dupla. Olha aí, pessoal, já coloquei só um parafuso aqui. A pessoa nem reabriu. Na realidade a folga era no. A folga era aqui, ó. A folga era nessa pecinha aqui, ó. Porque devido a ela ser tipo uma rosca, aí ela gerou uma folga. Aí aqui, agora eu vou recuperar alguns cantinhos que tá quebrado aqui. Aqui, ó, tá quebrada. Devido ao dono, ele estava com raiva na hora que tava trabalhando, ela enganchando. Aí ele bateu com muita força nas pedras, ela terminou que quebrou aqui. Aí eu vou fazer uma soldagem aqui, essa peça. Aqui também ela tá querendo quebrar, eu vou logo fazer uma limpeza e soldar de novo. Esse bico também vai ter que dar um pouquinho, uma curvinha a mais nele. Aí eu vou soldar aqui, tirar essas soldas, tirar esses pregos que tá aqui nesse local. Depois que eu tirar esses pregos, eu vou levar ele no fogo para poder curvar um pouquinho mais. Eu boto ela no fogo lá e vou batendo até ela chegar na medida que eu desejo. Aí depois que eu fizer isso aqui, eu volto.
Depois que eu soldar aqui, eu volto mostrando a vocês. Olha aqui, pessoal. Eu já fiz um acabamentozinho aqui nela. Soldei e fiz o acabamento. Aonde estava quebrado aqui, ó, eu soldei. Essa ponta aqui também eu soldei ela porque estava quebrada. Aí agora eu vou tirar. Já deu um corte, um desbastinho aqui com a esmerilhadeira. Agora eu vou tirar esses pregos, esses 8 pregos que tem aqui, para poder eu começar a fazer levar ele para o fogo. E dar uma leve, ele está assim, eu tenho que dar uma leve inclinaçãozinha para ele ficar assim, ó, que ajuda mais para não precisar estar batendo esse bracinho aqui, não precisar estar batendo no final, ó. No final eu tenho que bater, mas não deixando folga nenhuma. Aí aqui já ajuda um pouco também isso. Eu vou fazer ali. Vou tirar aqui agora e já volto. Olha aí, pessoal, a peça foi. Eu levei pro fogo aqui, ó. Ó, pessoal, a peça como ficou, ó. Ali fora vocês vão ver melhor, porque ela não tava, ela tava torta para trás. Essa parte daqui ela não tava casando direito dentro dessa outra, ó. Agora já tá. Eu vou botar ela no fogo para temperar ela agora.
Olha aí, pessoal, depois de eu ter feito o acabamento, ó, aqui eu arredondei um pouco essa bordazinha aqui, ó. Dá pra ver, dá pra vocês verem direito, ó. Eu arredondei um pouco para quando a máquina fizer isso, ó, ela não enganchar. Porque tem muitas vezes que ela engancha, às vezes aqui, ó, em alguma abazinha fica assim, ó, entreaberta. Mas aqui não, ó. Eu não fiz modificação nenhuma aqui, que eu não, esse daqui já foi o outro rapaz que tinha deixado isso aqui, ó. Mas essa parte aqui é ferro também, dá pra eu encher. Eu tô pensando que eu vou encher ele. Eu vou olhar porque foi que ele deixou esse buraco. Eu vou encher esse pedacinho também aqui, talvez, com solda. Pra não ficar essa brecha, né? Ou quem sabe, também não faz muita diferença também não aqui. Aqui a máquina só abre um pouquinho. Mas por prevenção eu vou fechar. Olha aqui, pessoal. É, o outro rapaz que foi fazer, eu não sei por qual motivo, ele colocou um cano de PVC. Mas só que ele tava só escorado aqui. Tava só escorado. Daria até para ele fazer. Teria aberto uma abazinha aqui, ó. É, cortado ele, aberto ele aqui, esquentado, tá no fogo. E colocado ele aqui. Mas ele só fez encaixar aí, ó. Ele colocou no lugar do pino. Aquela, desse pinozinho do meio aqui. Esse pino do meio aqui foi que ele colocou uma peça, assim. É, cortou aqui para encaixar. Mas a qualquer momento, se aqui quando ele fosse trabalhar direito mesmo, ele ia, a vibração e o pino rodando a vez, ia desgastar aqui. Aí agora eu vou ver se eu... Ó, pessoal, tá pronto aqui o biquinho, ó. É, já fiz um teste ali no chão, tá? Com a terra molhada, que era o problema que tava tendo, era com terra muito molhada. Ele tava entrando terra pra dentro do bico da máquina. Aí eu limpei ele de novo ali na areia. Só para ficar limpinho para vocês verem aqui como é que tá, né, o serviço. Mas ficou bom todo. Aqui a parte do bico, eu vou testar ela ali para vocês. Vou aproveitar para plantar até um milho ali embaixo, é, para aproveitar a máquina, para ver se ficou boa mesmo, né, o tempero, se ficou bom. Porque eu tive que temperar, né, porque no caso, é, no que eu tive que soldar, fazer alguma coisa, esquentou. E aqui, ó, tive que encher mais um pouquinho nesse local aqui, daqui até aqui eu enchi na solda, porque a parte tava se envergando fácil demais. Aí eu tive que encher isso aqui na solda, daqui até aqui foi solda mesmo, soldando, enchendo, e depois fiz o acabamento por dentro e por fora. Mas a máquina aparentemente ficou boa. Ó, ela ficou com um espacinho aqui, ó, que é aquele espaço que eu tava falando a vocês, que ela, ó, ela já tá encostada lá, ó. Ela já serve tipo uma mola aqui, ó. Aqui é para não ir demais, não quebrar o bico. Mas também não pode ficar muito folgado não, senão atrapalha. Eu vou botar ela para trabalhar aqui numa terrinha molhada ali para vocês verem. Ó, pessoal, aqui ela não tem milho não, nem feijão não. Ela tá seca. É só para ver se entra terra. Eu vou tirar essa daqui que eu encostei com o bico aberto. Agora eu vou começar. Aqui tá bem encharcado mesmo, molhei ontem, ó. Molhei ontem, eu tava irrigando as plantas ali, aí molhei, molhando. Ó. Olha aí, pessoal. Tá vendo, ó, só? É o normal dela mesmo aqui, ó. Pegar essa laminha aqui no começo. Mas não é de impedir da máquina de trabalhar, não. Agora, se você começar ela começar a encher mesmo de terra aqui, ela tá errada. Porque isso aqui não foi feito para encher de terra, não.
A terra tá bem encharcada mesmo, que nem essa aqui tá molhadinha. É, e dura, compactada. É, ela sempre pega um pouquinho mais de terra. Mas não é aquela terra que atrapalha o funcionamento. Vamos testar lá embaixo agora para nós ver como é que ela ficou. Ó pessoal, eu vou começar a plantar ali, ó, um milhozinho. Eu vou plantar ele meio perto, que os passarinhos arrancam muito agora nesse tempo. É pessoal, o vídeo de hoje está terminando por aqui, viu? Eu peço a vocês terem uma passadinha aí nos canais parceiros. Manuel FN, Lívio Freitas e Plantando Vida. Vocês que estão assistindo esse vídeo até o final, né? Gostam de plantação. Aí dá uma passadinha lá no canal de Mário Almeida. Plantando Vida. O nome do canal dele tá, o link aí na descrição. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha aí pessoal, vou plantar esse trechinho aqui só para testar. Aí ficou, a máquina ficou boa. Eu só vou botar um prego aqui, ó. Esse prego aqui, ele se soltou. Só. Esses dois preguinhos aqui, ó. Era uns preguinhos meio pequenos. Aí se soltou. O que tá folgado, tem que botar um prego mais grosso no local, ó. Mas a máquina, ó, ficou pegando terra não, de futuro não. Apesar da terra também, ali a maior tava enxuta. Mas ficou boa de trabalhar.